O secretário de Inclusão da Pessoa com Deficiência, Mauro Eduardo, convidou os parlamentares da Casa para uma reunião do Conselho Estadual de Defesa dos Direitos da Pessoa com Deficiência. Com o objetivo de a gente ouvir a Assembleia, de a gente opinar junto à Assembleia sobre projetos de leis voltados para as pessoas com deficiência. O que nós queremos é que juntos nós possamos construir algo que realmente atenda os anseios e as necessidades dessas pessoas. E a Assembleia, a Casa do Povo, daqui é onde são elaboradas todas as leis voltadas para a melhoria da qualidade de vida das pessoas com deficiência. E aqui hoje nós viemos convidar o presidente também expandir esse convite ao presidente da Comissão de Constituição e Justiça para que a gente possa ter um arcabouço jurídico realmente que contempla as ações e os direitos das pessoas com deficiência. Em parceria com a Assembleia Legislativa, a CEID está fazendo um levantamento de toda a legislação.